Oi, gente. E aí, como é que vocês estão? Tudo bem por aí? Tudo certo? Bom, por aqui tá tudo bem, graças a Deus. Mais um vídeo aqui pro canal. Enfim, hoje eu tenho que lavar banheiro, tenho umas coisinhas para fazer. E aí eu resolvi mostrar para vocês, mostrar minha rotina, como vocês sabem, eu gosto, né? Enfim, mas antes eu vou mostrar umas comprinhas que chegou aqui da Shopee e da Amazon. Mostrar tudo para vocês, que eu sei que vocês também gostam de acompanhar. Enfim, qualquer coisa aí, só dá uma olhadinha na descrição que tem tudo detalhado aí, tá bom? Mas é isso. Não esquece, pessoal, de deixar o seu like, de se inscrever aqui no canal, ativar as notificações, tá bom? Para vocês receberem tudo em primeiríssima mão. E claro que não leva nem um minutinho e ajuda demais o canal, né? Então é isso, bora comigo. Bom, gente, então vamos lá. Vou começar a mostrar para vocês e começar por esse sabonete. Tem outro sabonete, mas eu vou mostrar esses daqui primeiro que acabou de chegar praticamente, eu já vou guardar eles. A metade é da minha sogra, né? Eu sempre compro pra mim, pra minha sogra, pra minha mãe, pra minha avó, enfim. Compro pra família toda porque é mais em conta, né? Então, eu comprei aqui metade da minha sogra, já vou até levar pra ela. E vou mostrar as outras comprinhas pra vocês. Daí, ó, gente, eu comprei 7 sabonetes desse da Johnson, tá vendo, ó? Comprei desse e... Sério, eu comprei pra minha avó dele, só que eu tirei dois pra mim. E paguei R$1,79 em cada um. O preço, assim, gente, muito, muito, muito bom. Porque é Johnson e é desses de caixinha, né? Então, foi R$1,79. Comprei pra ela porque ela tem a pele sensível, né? Então, precisa desses sabonetes. Outra coisa que eu comprei pra ela, gente, mas assim, eu fiquei, assim, apaixonada, foi essa molequinha. Ela tinha me pedido pra comprar pra ela, uma molequinha na internet que é mais em conta, né? E aí eu comprei essa. E olha a fofura, gente. E o acabamento, assim, é perfeito, perfeito, perfeito. E aí, fim de semana, eu vou lá pra casa dela e eu levo pra ela. Mas, assim, valeu muito a pena. Ela é R$ 44 o preço. Tem de várias, de outras cores, outros modelos, enfim. Mas ela queria, sim, preto e de correinha, né? Mas eu paguei 36 com desconto da Shopee. Que tava em promoção, tava tendo o Shop Day, então aí ficou 36. Mas valeu muito a pena. Tenho certeza que ela vai amar. E a qualidade, gente, assim, impecável, viu? Aí eu vou deixar o link aí pra quem quiser dar uma olhada, ver, enfim, aí na descrição do vídeo, tá? E por último, não comprei muita coisa dessa vez, não. Tem bastante coisa pra chegar, mas à medida que for chegando, eu vou mostrando pra vocês, tá? Por último, gente, deixa eu pegar ali. Comprei esses lisoformes, gente, ó. Eu comprei 4 desse de 1 litro, tá vendo? E comprei 4. Só que 2 eu já usei pra encher, porque eu comprei, na verdade, pra repor esse esborrifador meu que eu já tenho, né? Então, eu comprei, já repus. E aí ficou sobrando de sobra esses 2 de 1 litro cada. E, gente, assim, preço muito bom. Paguei R$7,59 em cada um. E, assim, foi muito, muito bom. Porque aqui no mercado, aqui na minha cidade, é na faixa de R$ 10 pra cima, tá? E, enfim, para quem quiser aproveitar essas promoções, tem o link aí do nosso grupo de promoções, que eu e minha irmã toma conta, tá? Aí na descrição, para quem quiser entrar. Tem grupo no WhatsApp, no Instagram, no Facebook, enfim. Fiquem à vontade, tá bom? E agora bora labutar, né? Porque tem serviço para fazer. E, gente, vou começar colocando feijão de molho para mim cozinhar. Ó, 2. E eu gosto sempre de colocar feijão de molho para eliminar aqueles gases tóxicos, né? Daí eu deixo assim, ó, coloco um pouco d'água e aí eu venho com vinagre. Pode ser limão também, tá? Quem não tiver, pode ser limão também. E aí o certo é deixar de molho em torno de 12 horas, para você lavar e cozinhar ele, tá? Se você tiver aí com pressa, pode deixar menos tempo, colocar água quente. Você pode adiantar o processo. Coloca água fervente, tá? E deixa de molho. Vou deixar aqui. E aí, agora, vou aproveitar e colocar verdura de molho para me lavar. Também o Rafa comprou no mercado. E aí, ainda não lavei. Daí, eu vou botar agora pra ficar aqui de molho e já já. Eu vou lavando de pouco, né? Lavo um pouco, eu paro, faço uma coisa, outra, e assim
Vai indo, porque lavar verdura, gente, pensa no servicinho chato. Mas, enfim, a gente faz do mesmo jeito, porque tem que fazer, né? Vou colocar de molho e vou deixar aqui. Faço o mesmo processo, coloco água e vinagre, ou pode ser que boa também. Só que lembrando que se for água sanitária, você tem que lavar muito bem lavado, tá? Bom, gente, agora eu vou começar minha labuta, né? Ó, tá bem sujinho esse banheiro. Essa semana eu ainda não lavei. Já trouxe o balde pra cá, né? Já coloquei aqui o lixinho, o sabão em pó. Vou encher o balde, encho o lixinho, deixo de molho e vou lavar tudo, tá? E à medida aí que eu for fazendo as coisas, eu vou mostrando pra vocês, tá bom? Tá muito... Gente, olha, só pra vocês terem uma noção disso daqui. Dá pra vocês verem, né? A sujeira... Deus do céu, bora que bora, né? Gente, tudo limpinho por aqui, graças a Deus, tudo limpinho. E aí eu tô esperando o chão secar, porque aí eu vou colocar um tapetinho no chão. Enfim, é isso, graças a Deus eu venci esse banheiro. Gente, como agora eu tô tomando conta do grupo de promoção, então acaba que me sobra muito pouco tempo pra fazer as coisas. Então assim, eu vou fazendo quando dá. Graças a Deus, hoje deu pra fazer e tá limpinho, né? E aqui, gente, ó, agora ameaçou, aliás, ameaçou não, agora abriu um solzinho, ó. Mas o tempo tá fechado, choveu aqui de ontem pra hoje, e o tempo ficou bem fechadinho, mas agora abriu um solzinho, né? E é isso, eu ia até molhar essas plantinhas aqui, mas como choveu, ó, tá bem molhada a terra, então não vou nem precisar molhar, aguar, né? São Pedro já se encarregou disso. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá? Não esquece de deixar o seu like, de compartilhar, de comentar aí. E até domingo que vem. Um beijo e até a próxima.